E aí, galera do YouTube, como é que vocês estão? Começando mais um vídeo aqui pro canal. Hoje é domingo, meus pais vão vir almoçar aqui e eu vou mostrar para vocês nosso almoço, um pouco da rotina aqui do nosso dia. Já é 8h40 agora, eu acordei cedo. Tá chovendo aqui um pouco, ó. O Felipe ficou dormindo, mas eu tô indo ali no mercadinho ali perto para mim comprar algumas coisas, refri, carne moída, quero fazer uma lasanha. E é isso, acompanha aí. E não esqueça de se inscrever, curtir, comentar e ativar o sininho. Gente, eu fui no mercado, passei lá pegar encomenda. E aí, tô fazendo meu café da manhã aqui. Pãozinho de queijo, olha que delícia. E vou esquentar meu café. E olha só, gente, que tava lá na portaria, eram essas esponjinhas mágicas aqui que eu adoro comprar na Shopee. Porque ajuda muito na hora de limpar aqui essas manchas do armário, a mancha da geladeira. Então ela é maravilhosa, daí não precisa usar nenhum produto, só passar ela. Que já limpa. Eu já vou começar a organizar aqui as coisas. Felipe já tá ali, ó, ligando o aspirador pra deixar a casa limpinha. Agora eu vou começar a fazer o molho da minha lasanha. Agora eu vou começar a fazer o molho aqui da minha lasanha. Gente, eu peneirei aqui, ó, pra não ficar empelotado o meu molho. E agora ele ficou bonito, ó. Vou terminar aqui a minha carne moída. Thank you.
gente, agora bora montar minha lasanha. Olha, gente, já terminei aqui. Agora eu vou pôr ela no forno. Coloquei ali, agora eu vou deixar por 10 minutos. Vou botar aqui no meu cronômetro. 10 minutinhos. E agora eu vou colocar o meu arroz. Agora eu pus um pouco de queijo e vou botar para gratinar de novo. Gente, minha lasanha ficou pronta, olha só. Que delícia que ficou. Daí aqui eu tô fazendo o arroz. Meus pais já estão chegando. Já arrumei a mesa aqui também. Ai, gente, agora minha mãe chegou aqui pra fazer uma frango caipira pra nós e uma polenta. Agora a mãe vai me ensinar a fazer um frango caipira, né, mãe? Cebola só tem esse, tá? Tem problema. Sorena? Alho, quantos alhos, mãe? Acho que um pedacinho só, um pedacinho. Mas eu gosto bastante de alho. O que aconteceu? Foi bastante, fica bom, né, mãe? A mãe põe bastante ou põe um pouquinho? Porque é cheiro, tá? Por quê? Tem que ser bastante? Pra ficar com cheiro bom? Vocês
Não, é, meu, aí comendo aí depois, mas cabe aqui, será? Ó. É, né? Acho que eu não vou pôr tudo. Não, vai. Congela, né, mãe? Põe lá. Pega lá. Do que? De neblina? Agora só deixar fritando. É, frita um pouco. Vai conseguir bem repetir pra mim. É, calma, moço. Deixa eu botar pra cá isso aqui. Vai pôr pra colher a água aqui. Sim, tá bom? Quanto mais? Dá pra pôr aqui a água. Dá pra pôr água? E a gente quer ter água. Franguinho, caipira. Está pronto o nosso almoço, ó. Arroz, feijão, franguinho caipira que a minha mãe fez, lasanha e polenta. Tá pronto o almoço, vamos almoçar, gente. Gente, esse foi o nosso vídeo de hoje, nosso vlog de domingo. Meus pais já foram embora, agora estamos eu aqui, oi, Felipe, descansando. Daqui a pouco vou limpar a bagunça, mas nem tem muita, só lavar a louça. E é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Já curta, comenta, compartilha e até o próximo vídeo. Beijos! Tchau, galera.